Hoje eu vou te ensinar a fazer uma receita de farofa. Exatamente. É uma farofa funcional, fácil, rápida, com ingredientes super baratos, tá? Consumir essa farofa todos os dias com esses ingredientes aqui traz vários benefícios para tua saúde. Vai te trazer mais energia, vai tirar o teu cansaço, vai te dar mais motivação. Mais foco vai melhorar a tua memória. Além de tudo, essa farofa aqui é só uma colher de sopa por dia. Gente, vai terminar com as dores musculares. Ela é cheia de ingredientes para alívio das dores musculares, articulares. Para quem tem fibromialgia, eu prescrevi para uma paciente, ela tomou durante 30 dias e os analgésicos. Assim, comuns que ela tomava para fibromialgia, ela conseguiu eliminar, tá? Vai controlar teu apetite, você vai ter mais resistência ao estresse, vai melhorar a qualidade do teu sono, vai aumentar de uma maneira natural teus níveis de energia, vai melhorar a digestão, a tua saúde mental vai ficar mais equilibrada. Às vezes a gente acha que até tá doente, anda depressivo, depressiva, sem vontade de fazer as coisas que fazia antes, as coisas simples, não vê mais a vida com alegria, acorda de manhã já vê a vida cinza. Tá aqui, gente, a solução nessa farofa que super fácil de fazer, tá? Vai te dar um bem-estar, consumir todos os dias vai trazer uma série de benefícios incríveis pro teu corpo. Mas antes de te dar a receitinha, corre lá, pega papel e caneta e aproveita, já me conta da onde você está me assistindo, qual é a cidade desse mundo que você me assiste, coloca o nome da tua cidade aqui nos comentários, que depois com certeza eu vou lá te dar um olá. E antes de iniciar também, eu preciso te falar dos meus três e-books, agora não é só mais um. Para quem me segue sabe que eu tenho um e-book com mais de 1.000 receitas de remédios caseiros, vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Hoje eu quero falar sobre meus dois novos e-books, um totalmente voltado para homens, são mais de 300 receitas de remédios caseiros, que não tem no primeiro livro. É tudo sobre próstata, ereção, libido, força muscular, como aumentar a testosterona, pressão alta em homens, ansiedade e estresse, porque o corpo dos homens é diferente das mulheres. Então eu fiz um só para nós mulheres também, usando meus 25 anos de farmacêutica, doutora em fitoterapia, e eu peguei muita coisa da minha pós-graduação com o doutor Lair Ribeiro. Isso mesmo, faz 3 anos que eu me formei com o doutor Lair Ribeiro em terapeuta ortomolecular. E nesse e-book para as mulheres tem tudo que a gente precisa, desde prevenção de câncer de mama, de colo, de útero, primeiros sinais, exames que tem que pedir, suplementos, previne o câncer nos dois e-books, tá? No e-book para homens também tem tudo para prevenção de câncer de próstata, todos os tipos de problema masculino. Para mulher tem como aumentar a libido, TPM, menopausa, tem para aumentar também a força muscular, para dar aquela apimentada na relação, tem para pressão alta, tem para diabetes, tem para estresse, ansiedade, enfim, também são mais de 300 receitas e nos dois tem dica de suplementação para tudo. E dica não, é uma São, eu explico direitinho em minúcias para que serve cada suplementação, para cada caso e como tomar. É uma verdadeira consulta online que você vai ter na tua mão. Corre lá, dá uma olhada, o link está aqui na descrição do vídeo. E-book de receitas de remédios caseiros para as mulheres e e-book de receitas de remédios caseiros para homens. Espero que você adore, porque eu adorei tudo, receitas que eu faço aqui na minha casa. Inclusive, essa aqui é uma delas que está nos e-books. Então, aqui 10 coisas que você pode esperar que você vai sentir comendo essa farofa todo dia. Essa farofa, ela vai aumentar os níveis de dopamina, então vai melhorar o teu humor, vai te dar mais energia, vai combater aqueles sentimentos de tristeza, de desânimo, vai te dar mais motivação, mais foco, vai aumentar a tua capacidade de se concentrar, vai tornar as tuas tarefas diárias muito mais eficientes, vai aumentar a tua produtividade.
Para quem tem dor, como eu falei antes, ela tem ingredientes poderosos para aliviar dor, ingredientes anti-inflamatórios para aliviar dores musculares e dores articulares. Vai diminuir a tua fome, vai te dar mais saciedade, vai regular o teu apetite. Então você vai controlar a ingestão de alimentos, vai liberar mais dopamina, que é o hormônio que está em baixa quando a gente está estressado. Vai melhorar a qualidade do teu sono, gente. Como isso aqui durante 30 dias. A tua energia, o teu sono vão mudar do dia para a noite. E agora a gente vai começar com os ingredientes. Os ingredientes são fáceis, são simples. Eles são encontrados em todas as lojas de produtos naturais da tua cidade. Caso você queira, também pode comprar online, aí fica a teu critério, a marca que você preferir, que está no teu bolso. Mas são ingredientes super fáceis mesmo. E o primeiro ingrediente é a linhaça dourada. Eu paguei 100 gramas de linhaça dourada R$ 7. Precisa 100 grãos, tá? A linhaça eu triturei. Essa porção eu fiz hoje, tá? Para fazer o vídeo. E ela dura aqui em casa 3 a 4 dias, tá? Faça para 3 a 4 dias, não faça mais, porque esses ingredientes eles vão se degradando, oxidando. Como a linhaça dourada, por exemplo, você tritura ela na hora e ela pode ficar até 3 dias, no máximo 4, dentro da geladeira triturada, porque ela vai oxidando, então vai perdendo os nutrientes, principalmente o ômega 3. A linhaça dourada, se você quer aumentar os teus níveis de energia, de bem-estar, melhorar, regular os teus hormônios, a linhaça dourada é uma ótima opção. Sabia que ela é um dos alimentos mais ricos em ômega 3 que existe? Exatamente, ela tem mais ômega 3 que o salmão, como muita gente fala, ah, é o salmão que tem mais ômega 3. Não, é a linhaça dourada, tá? A linhaça, então, vai ajudar a melhorar a função do cérebro. Então, vai aumentar a produção de neurotransmissores. E o ômega 3 que tem na linhaça é essencial para a saúde do cérebro. Vai facilitar a comunicação entre os neurônios, vai aumentar a produção de dopamina. Além de tudo, a linhaça dourada vai ajudar a regular os níveis de colesterol, gente. 30 dias o colesterol baixa, diabetes regula, teus triglicerídeos baixam, ajuda a regular teu intestino porque é cheio de fibras. Eu usei para essa receita 4 colheres de sopa bem cheias da linhaça dourada, tá? Anota aí, 4 colheres de sopa bem cheias da linhaça dourada. O segundo ingrediente que eu não deixo mais faltar na minha casa é o levedo de cerveja. Se você nunca usou, comece a usar a partir de hoje, gente. Se você não gosta do sabor do levedo de cerveja, não tem problema. Compre em comprimidos. Eu paguei aqui na minha cidade para 400 comprimidos R$ 42. Isso dá para 200 dias. Então a gente toma 2 por dia. Caso não quiser usar o levedo de cerveja, não tem problema. Mas esse é um dos ingredientes fundamentais dessa farofa. Ele é rico em complexo B. Ele tem todas as vitaminas do complexo B aqui, especialmente a vitamina B6. A vitamina B6, ela é importante para a síntese de dopamina. Ajuda na conversão do aminoácido tirosina, que tem aqui dentro, né? E em dopamina. A dopamina é que vai dar ânimo para o nosso corpo, vai dar energia, vai dar bem-estar. Então, quando a gente está para baixo, está cansado, sente aquela fraqueza, aquele desânimo, pode ter certeza que os teus níveis de dopamina estão lá embaixo. E o levedo de cerveja, ele vai suprir essa necessidade. 4 colheres de sopa do levedo de cerveja aqui na tua farofa, tá? E ele também, ele é super barato. Eu paguei R$ 250, 20, 250 gramas, R$ 25 aqui na minha cidade. Isso aqui dá para fazer uns 3 potes desse aqui, mais ou menos. Então, o levedo de cerveja é um ingrediente chave. Além de tudo, como ele é cheio de vitaminas do complexo B, ele vai acabar com a fraqueza muscular. Então, quem não come muita carne, quem não se alimenta de proteína animal, que tem complexo B, tá aqui um ótimo substituto, tá?
A vitamina B é importante também para quem tem problemas, sintomas depressivos. Sem a vitamina B, a gente começa a ficar depressivo. Às vezes acha que até tá doente, pensando. Eu já atendi pacientes que pensaram até em procurar psiquiatras, psicólogos, porque acharam que estavam com depressão. Quando eu pedi o exame de vitamina B, a vitamina B estava lá embaixo, principalmente a B12. A B12, ela tem que estar bem acima de 600. Hoje os estudos já mostram que ela tem que estar acima de 900 para a gente se sentir bem. Então dá uma olhadinha lá no teu exame de vitamina B. Não é depressão, não, não é frescura, não é cansaço, falta de vitamina B. E aqui está o alimento que vai nutrir teu corpo com vitamina B. O próximo não pode faltar é a farinha de aveia. Caso você preferir farelo de aveia, não tem problema. Eu gosto mais da farinha porque eu adoro colocar essa uma colher aqui de sopa no iogurte. Então o iogurte fica com uma consistência mais cremosa, mais deliciosa. Também eu coloco no meu suco verde de manhã, então eu alterno. Um dia eu coloco no iogurte, outro dia eu coloco no suco verde e fica uma consistência mais grossinha, sabe? E a farinha de aveia também, gente, eu paguei 100 gramas, 2,20 aqui na minha cidade. A farinha de aveia não fica atrás quando a gente fala em aumentar a produção de neurotransmissores do bem-estar, principalmente a dopamina. Isso aqui é rico em fibras, então vai ajudar a estabilizar os níveis de açúcar no sangue, vai diminuir a tua diabetes, gente. Eu tenho pacientes que usaram 30 dias essa farofa, fizeram os exames de novo e o médico se surpreendeu com os níveis que tava a glicose, com os níveis que tava o colesterol, os triglicerídeos. O nível de açúcar estável é importante para a produção de neurotransmissores. Quando o nível de açúcar está muito alto, prejudica a produção de neurotransmissores no nosso cérebro. Então, isso vai levando a sintomas depressivos. Não é que você está doente, é que teu corpo está desequilibrado, falta nutrientes e a alimentação vai te dar todos esses nutrientes, mas tem que aprender a usar. Então, por isso, já se inscreve aqui no canal para ter dicas semanais como essa aqui que valem ouro. O próximo ingrediente, a farinha de aveia, eu coloco 2 colheres de sopa bem cheias, tá? Então é 4 do levedo de cerveja, 4 da linhaça e 2 da farinha de aveia. O próximo é o gergelim, tá? O gergelim, ele é maravilhoso quando a gente fala em aumentar os neurotransmissores do bem-estar. Ele é uma excelente fonte de tirosina. A tirosina é um aminoácido que a gente precisa para formar a dopamina, que eu já falei antes, que aumenta o bem-estar. Então, o gergelim, ele é rico também em zinco, ele é riquíssimo em magnésio, que ajuda a manter a função cerebral estável e equilibrada. E o magnésio é importantíssimo para todas as reações do nosso corpo. Às vezes a gente não dorme bem, está irritado, cansado. É a falta do magnésio, então isso aqui é uma fonte natural. Eu paguei R$ 5 aqui por 100 gramas do gergelim. O gergelim é uma colher de sopa, tá? Só uma colher de sopa do gergelim aqui nessa farofa. Eu comprei o integral, mas aí você escolhe, se quiser o torrado, o natural, fica da tua escolha. A ação vai ser a mesma para te dar energia, bem-estar, melhorar teus níveis de colesterol, triglicerídeos. Vai ajudar a melhorar teu intestino. Aqui também tem nutrientes que vão melhorar a saúde da próstata para os homens. Então é importantíssimo os homens também começarem a usar, porque é uma maneira natural de usar todos os ingredientes de uma maneira deliciosa, tá? Com gostinho ótimo, sabe por quê? Porque vai um ingrediente que eu sou apaixonada e eu como todos os dias. Além de comer aqui nessa farofa, de tarde, quando me dá assim aquela vontade de comer um doce, sabe o que que eu faço? Pego uma rodela de abacaxi, coloco no liquidificador, coo e coloco uma colher de sopa bem cheia da fibra de maçã. Gente, isso aqui em meia hora dá saciedade, a gente começa a se sentir melhor. É fibra de maçã ou farinha de maçã em alguns lugares, tá? Também, ó, 100 gramas, R$ 9,90. A farinha de maçã são 2 colheres de sopa bem cheias aqui nessa farofa.
A fibra de maçã, ela melhora a tua digestão, vai diminuir aquela sensação de estufamento depois que você come, vai soltar teu intestino, vai equilibrar a flora intestinal, a microbiota, porque a fibra de maçã, ela é uma prebiótica, então ela é um alimento para as bactérias boas do intestino. E quando o intestino está bem, o que que acontece? Aumenta a produção de dopamina. Então, vai aumentar os níveis de neurotransmissores que a gente precisa para ficar bem. Ela vai baixar o açúcar no sangue. Ela vai também ajudar a baixar o colesterol. Vai aumentar os níveis de energia no teu corpo. E o próximo ingrediente, não sei se você conhece, é o feno grego. O feno grego, eu coloquei 2 colheres de sopa bem cheias do feno grego. 100 gramas, R$ 7, dá para fazer muita farofa. É um ingrediente poderoso, ele tem muitos benefícios e é pouco conhecido e é super barato, tá? Eu vou te listar algumas das propriedades desse incrível alimento. Ele vai aumentar a produção de dopamina no nosso cérebro. O feno grego, ele é rico em tirosina, que é o aminoácido que eu falei antes, essencial para produzir dopamina. Então vai melhorar o teu humor, vai te dar mais motivação, você vai ficar mais feliz, aqueles sintomas de depressão, eles quase desaparecem como que por milagre. Vai melhorar a tua saúde mental, regula o teu humor, reduz sintomas de ansiedade também. O feno grego é ótimo para quem tem diabetes, quem quer controlar o açúcar no sangue. Vai equilibrar os níveis glicêmicos, tá? E vai aumentar os neurotransmissores do bem-estar. Vai reduzir a inflamação corporal. Ele tem propriedades anti-inflamatórias que vão ajudar quem tem dor, desconforto no corpo. Eu falei antes, quem é cheio de dores, fibromialgia, a gente faça essa farofa com o feno grego. Ele melhora muito as dores, vai melhorar a digestão, melhora os problemas digestivos. O feno grego ainda aumenta a libido, exatamente, vai aumentar o desejo sexual. Em 30 dias, as pesquisas comprovam que os pesquisadores fizeram pesquisas com pessoas que consumiram feno grego e pessoas que não consumiram. As pessoas que consumiram feno grego, elas voltaram a ter aquela libido, a ter aquele desejo, sabe? Porque equilibrou os hormônios. Vai melhorar a tua saúde cardiovascular, vai melhorar a saúde do teu coração, vai diminuir o teu colesterol, vai melhorar a tua pele, vai combater inflamação, irritação da pele e ainda vai aumentar a imunidade, vai melhorar a tua resistência física. Principalmente para as pessoas que passaram dos 50 anos, 60 anos. Então, vai aumentar a vitalidade, vai diminuir a fadiga, vai melhorar o desempenho físico. Sabe aquela caminhada que você dava assim e hoje não consegue mais porque está faltando força muscular? Tá aqui um alimento que vai resolver isso. Então, te desafio: são 2 colheres de sopa bem cheias do feno grego, tá? Eu coloco isso tudo no liquidificador, liquidifico bem ele e depois consome 1 colher de sopa dessa bem cheia por dia. Eu adoro, como eu falei, colocar no iogurte, mas você pode colocar também no feijão, pode colocar no arroz depois de pronto, no molho de carne, não fica gosto nenhum, tá? Mas tem que ser depois de pronto. Desliga o fogo e coloca depois de pronto, porque não pode ir para aquecimento essa farofa, senão vai perder as propriedades, tá? Espero que você tenha gostado dessa dica, dessa receita. Se quiser mais dicas como essa, fáceis, rápidas e baratas, e que realmente vão transformar a tua saúde, te dar uma saúde fantástica, escreve aqui nos comentários, quero mais. Um beijo da Rô, até a próxima dica.